Eu já sei da tua dor. Sou Jesus, seu melhor amigo. Até morri pra te dar salvação. Mas Deus quer muito de você, filha. Deus quer muito de você. Você não ora. Você não busca mais. Mas Deus quer o primeiro amor na tua vida. Para Deus fazer milagre na tua vida, é preciso você abrir o coração. É preciso você abrir o coração para Deus fazer na tua vida. É por isso que eu perguntei: tu já é evangélico? Você quer fazer uma aliança com Deus, sinceramente? Você quer? Você só tem um nome de crente. Você acredita. Mas fazer a obra de Deus, ser uma crente fiel, mudar, tirar tudo que eu vou dizer, que Deus não vai dizer. Viver o primeiro amor. Você quer? Levanta a mão para cima. Diga: eu quero. A partir de hoje, eu quero ser uma serva. Perdoa meus pecados, Jesus. Dá um abraço nela. Oh, Jesus. Olá, Machado. Adore a Ele. Aplauda a Ele. Aplauda a Ele. Aplauda a Jesus. Meu Deus, meu Pai. Senta ali, filha. Senta ali, dando com ela, viu? É aqui essa filha, né? Você acredita em milagre? Deus está fazendo milagre nela aqui. Viu? Deus está fazendo milagre dela. Eu vi a Deus tocando o sangue dela. Sangue dela. Tudo mal para fora agora, em nome de Jesus. Agora, em nome de Jesus. Vende todo mal. Já dá uma cama na vida. Vai dar bem no canto. Fui essa filha. Aqueles pensamentos que vinha na tua vida, na tua mente, você lembra? Você não falava com a tua mãe. Você ia fazer, um bilhete, uma carta, lembra daquela carta que você passou na sua cabeça? Lembra agora? Só que Jesus está vendo tudo isso, filho. E nesta data Deus preparou você aqui nesses banquetes para te dizer que Deus tem vitória para te dar. Aleluia, Pai. Sim, você já é evangélico, você não dizer? E ela também só é batizada? Como você é batizada? É? Na outra igreja, né? Que igreja você? Senhor Deus, meu Pai. Está aqui essa criança da Lacente, Senhor. Meu Deus, é culto de libertação, Senhor. É o culto da maravilha, meu Deus. É o encerramento da campanha da maravilha, Senhor. Meu Deus, tira toda a tristeza, Senhor. Meu Deus, quando ela chegar em casa, ela vai ter aquele sono para dormir, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Meu Deus, meu Pai. Está aqui, meu Deus, a tua filha, Senhor. Meu Deus, toma nas tuas mãos, Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Cura, meu Deus, aquela pessoa que sente, meu Deus, uma dor no coração, Pai. Aquela pontada, Senhor. Visita agora, meu Deus, agora na vida deles, agora, Pai. Sai em nome de Jesus. Aplauda Jesus bem forte. Pode sentar. Em nome de Jesus. Diga-se: queima! Queima!
livre aquele CD, aquele verdinho. Diga, meu Deus, quebra todo mal. Todo mal. Todo espírito maligno. Sai agora. Agora. Quem acredita nisso, levanta a mão e bate palma. Em nome de Jesus. Sua esposa, sua esposa, fica de pé. Seja evangélico, filho. Você congrega aonde? Vagem grande. Amém. Dá um abraço. Aleluia. Olha a pessoa sai de lá, vem. Hã? De lá. Não, já a pessoa sai de lá? Não. Uma pessoa? Procura uma igreja de fogo? Fica longe, pai. Você acredita que Deus vai fazer um milagre nessa mulher? Glória a Deus. Já fez. Já fez. Mas não precisa fazer mais exame. Jesus já curou aqui. Ela vai vir aqui, vai contar o testemunho aqui. Você acredita nisso? Na igreja, Assembleia de Deus, dormiu na mesa. Deus já levou tudo. Enfermidade sai agora em nome de Jesus. Diga assim, sai. Sai. Em nome de Jesus agora. Sai. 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 Em nome de Jesus. Ninguém vai levantar. Levanta, minha filha. Em nome de Jesus. Levanta. Qual o nome dela? Oi? Terezinha, levanta. Em nome de Jesus. Levanta, Terezinha. Não, deixa eu levantar. Tá forte, tá curada. Glória a Deus. Olha pra mim, Terezinha. Sentiu alguma coisa? Aleluia. Oi. Olha pra mim, não, olha pra mim, tá ok? Tá ficando tonta? Levanta, levanta. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia. Em nome de Jesus. Sai. Em nome de Jesus. Olha pra mim.